Olá pessoal de casa, eu sou a Juliana aqui do canal Piquenique Por Aí e hoje eu vou fazer um vídeo das minhas comprinhas, gente, naquela loja que eu fui com expectativa e amei, gente. Realmente eu não tenho nada contra o Dollar Tree, eu simplesmente amei. Era tudo aquilo que eu esperava. Eu já mostrei pra vocês aí, quem é que não assistiu ainda, um tour ali, né, nos corredores do Dollar Tree da Páscoa, tá? Feito isso, quem não assistiu, assista, tá? E agora eu vou mostrar pra vocês as minhas compras, tá? Lembrando, gente, que assim, ó, a gente se arrepende de não ter comprado mais, né? Eu, pelo menos, volto e sempre fico assim, por quê? Por que que eu não trouxe? É que assim, ó, realmente, eu tentei socar tudo que eu pude nas malas, mas, infelizmente, a gente não dá pra trazer tudo, né? É o que eu falo assim, ó, eu pretendo viajar mais vezes agora pros Estados Unidos, então eu vou trazer, porque realmente... Eu adoro uma tranqueira e sei que tranqueira no Brasil é caro, não é barato. Aí, vou dizer uma coisa, chega a ser um tapa na nossa cara aqui, numa loja que já é barata, tem a parte dos descontos, do outlet ali, do clearance, não sei como é que vocês vão chamar. Olha aqui, gente, eu comprei esse enfeite de porta. Lembra, eu fui acho que uns 12, 13 talvez Dollar Tree diferentes, tá? Porque, como eu te falei, eu viajei do sul ao norte do país. E pelo menos quase todos que eu entrei tinha um carrinho de supermercado que tinha esses itens que estavam com desconto. Eu não sei exatamente quanto é. Eu sei que esse aqui saiu por 50 cents, tá? Eles selam aqui, eles colocam essa etiquetinha aqui, tá? Porque ele tá com algum problema. Quando eu comprei esse enfeite aqui de porta, o defeito que eu vi é que ele não tinha essa cordinha aqui. E aqui, gente, eles prenderam errado, tá? Vocês podem ver que tá ao contrário, né? Só que, infelizmente, quando eu cheguei aqui em Porto Alegre, né, que é a minha cidade, a orelhinha tinha quebrado, né? É aquela coisa, né, gente? A gente soca coisa e, infelizmente, esses materiais, assim, não resistem, né? Também minha culpa, né? Mas, assim, gente, isso aqui foi R$2,50, tá? Comprei e botar na porta, achei uma fofura. E me diz, gente, aonde é que tu vai comprar isso aqui por 50 cents, tá? Convertendo ali, ó, o dólar que eu paguei, R$2,70, tá? Esse aqui foi a minha primeira comprinha, comprei porque tava barato e achei assim o máximo Dollar Tree, ainda tem um carrinho de promoções. Pra vocês terem uma ideia, são itens que as pessoas amassam, ou por exemplo, eu vi um detergente lá que tava um pouquinho a menos de quantidade, que não sei o que aconteceu, vazou, alguma coisa assim, tava com uma fita adesiva e tava sendo vendido por 50 cents, tá? Assim, ó, o que eu vou dizer pra vocês? Ai, não vai comprar pra gente? Não vai, mas vamos supor que tu vai numa casa, que tu se hospede numa casa lá em Orlando, tá lá por 50 cents, porque não vai comprar, entendeu? É bem um pouquinho, tu nem vai usar todo o detergente, entendeu? Então, tem coisa assim que eu acho que compensa dar uma olhada nesses carrinhos, tá? Então, esse foi o primeiro item aqui que eu comprei, tá? 50 cents no Dollar Tree. Eu achei uma gracinha, vou arrumar ele, né, pra me poder usar aqui em casa. Vamos pro próximo? Ó, esse aqui foi também um outro item que eu comprei e que eu amei, gente. Assim, é porque tinha um monte, tá? Um monte. Eu não sei se eu cheguei a gravar exatamente no Dollar Tree que eu achei um monte dessas plaquinhas. Não sei se essa aqui eu acho que eu comprei em Memphis, no Tennessee. E tinha uma quantidade absurda de plaquinha. Gente, é que assim, ó, tu fica na dúvida do que trazer, tá? Esse aqui eu paguei realmente o preço integral. Como eu falei pra vocês no outro vídeo, o Dollar Tree não é mais um dólar, tá? Tem alguns poucos itens que custam um dólar, mas o preço normal agora é US$1,25. Mas mesmo assim, esse aqui, ele saiu por menos de R$8, né? Então eu acho que vale super a pena. Você não vai achar no Brasil, eu acho que... Eu vou te dizer, nunca fui na 25, eu adoro 25, mas nunca fui na época de Páscoa. Mas de todo modo, não pesa nada, tá? Tá lá, se gosta dessas essas tranqueirinhas e gosta de enfeitar a casa como eu, você pode trazer isso aqui, tá? É US$1,25 e é uma gracinha. Eu amei, gente. Próximo item. Ai, gente, olha aqui, ó.
Esse aqui foi o outro item que eu comprei, tá? E a gente tem uma coelhinha de estimação aqui em casa que se chama Pipi. E eu pensei assim, ah, vou comprar pra Páscoa e também pro aniversário dela. Se tiver que fazer uma festinha aqui, decorar, já tenho tudo, né? Eu gosto de ter essas decorações em casa porque os meus filhos também têm um canal aqui no YouTube, que é Livinho e Vitor G. E então a gente também faz muitas brincadeiras. A gente precisa, às vezes, muita coisa, né? De material decorativo, então, pros vídeos, então a gente sempre tem. Esse aqui também saiu $1,25. Vou mostrar pra vocês, tá? Já tava... Eu adoro, gente, essas coisinhas, ó. Eles são vários coelhinhos. Legal pra você botar atrás na mesa do bolo ali, né? Ou numa parede. Tá, mas assim, eu vou fazer um suspense, gente, porque... Olha aqui que amor. São esses coelhinhos aqui, tá? Eles são em EVA rígido, tá? É um ótimo material. E eu vou mostrar pra vocês, assim, uma coisa que eu achei tão fofinha. É um detalhe, mas eu acho que é um detalhe que faz a diferença. Gente, olha o bumbum dos coelhinhos. Vem um pompom. Olha que amor. Esse aqui também, gente, saiu $1,25, gente. $1,25. É muito barato. É muito barato. Aqui na minha cidade, Porto Alegre, no estado do Rio Grande do Sul em geral, tudo é mais caro que em boa parte do Brasil. Então, assim, pra nós, o nosso R$1,99 virou uma loja aí que agora tá R$11. Então, a inflação pegou bastante. Então, eu não acho isso aqui. Mesmo pagando R$11, eu não acho, entendeu? Eu vou achar uma loja de artesanato aqui em Porto Alegre por uns R$30. Então, pra mim, super valeu a pena e não pesa nada pra trazer na mala, né? Um amor, né? Então, o próximo item que eu comprei... Gente, eu já me preparo... Quando eu gosto de viajar, quando eu vou viajar, eu já me preparo pra tudo, tá? Pra... Se eu for perto do Natal e tem coisa pra Natal, eu já pego coisa pra Natal. Se eu for perto do Halloween, já pego coisa pra Halloween. Eu já gosto de comprar tudo fora, assim, que aí eu pago mais barato, tá? Então, como a gente tá na época de Páscoa, eu achei que a minha filha do canal Livinho Vitor G ia adorar esses ovinhos, gente. Olha aqui que amor, ó. São ovos de Páscoa de goma de mascar de chiclete. Eu adorei, gente, também. Olha que amor a caixinha, ó. Parece aqueles iogurtezinhos, né, das séries americanas que eles dão no refeitório. Esse aqui também, gente, saiu $1,25 e eu tenho certeza que ela vai amar. Esse aqui foi um outro item que eu trouxe. Uma coisa, assim, que eu achei bem bacana, gente, olha aqui, ó. Isso aqui, ó. São 16 ovos. Ó, vocês estão vendo aqui, ó. 16 ovos, todos coloridos, e eu acho que o mais legal é o ovo especial dourado. Isso aqui, gente, pra fazer brincadeira com as crianças, eu gravei um vídeo já no canal da Livinha Vitor G, que a Livinha, ela fica procurando todos os ovos e ela tem que achar o ovo especial. Mas nesse kit aqui, por $1,25, vem 16 ovos e vem esse ovo especial dourado, que realmente é difícil de achar aqui, né? Então, eu comprei pra fazer brincadeira com eles. E pra Páscoa, né? Olha que legal, bem colorido. Eu comprei essas cores pastéis, mas tem várias opções de ovos. Tem ovos decorados e tem um vídeo que eu mostrei pra quem não viu o vídeo ainda, que é na loja do Dollar Tree mesmo, que eu gravei lá dentro. Tem um vídeo, eu acho que eu mostro ali as opções de ovos de Páscoa, que tem pra todos os gostos, tá? Eu comprei nesse tom pastel. Mas tem vários, tem tons mais fortes, tem ovos pintados, tudo de plástico. Achei bem legal esse aqui. E um outro que eu amei, gente, que é a cestinha. Olha só se isso aqui não é uma fofura, gente. Tem também, gente, várias opções de cesta de Natal, de Páscoa. Que eles, assim, ó, claro, eles têm essa coisa de juntar os ovos, né, de catar os ovos em algum lugar. Eu vou fazer uma brincadeira com a Lívia aqui, com a Livinha, pra ela juntar os ovos de Páscoa, né? E eu achei essa cesta, gente, um amor. Eu vou ser bem sincera com vocês. Tinha tanta cesta bonitinha no Dollar Tree que tu fica até assim, ó, o que eu vou trazer, né? E aí tu vai pensar assim, basta, que trambolho pra trazer dos Estados Unidos. Gente, foi um trambolho, mas eu coloquei na mala e dentro disso aqui tudo tava cheio de coisa socadinha pra não ocupar espaço, né? Então, tudo é muito bem aproveitado. E me diz, aonde que tu vai achar isso aqui, essa cesta bonitinha de Páscoa, tá?
antes da Páscoa, não pós-Páscoa, por menos de R$8. Você não acha aqui no Brasil, eu aqui não acho na minha cidade. Então é isso, gente. Vou acabar o vídeo de hoje com essa fofurinha aqui, com essa cesta maravilhosa que eu comprei no Dollar Tree. Quem não se inscreveu, se inscreve no canal. Deixa um like se gostou desse vídeo, tá? E eu tô, só pra deixar claro, assim, tô muito faceira de mostrar pra vocês as minhas coisinhas, assim, as coisas que eu gosto de comprar, as coisas que eu gosto de fazer. E é isso, deixa um like, se inscreva no canal. Um beijão a todos e até o próximo vídeo.